diabo tomou conta. Oi, pra você que não me conhece, eu sou a Viviane e seja bem-vindo a mais um dia incrível da minha vida. Ou não tão incrível assim, né? Ué, como vocês podem ver, hoje eu tô aqui num hospital, isso mesmo, tô num quarto de hospital. E pra piorar a minha situação, eu estou sozinha, não tem ninguém. É melhor até eu falar um pouco mais baixo, senão vão perceber que eu tô gravando e não pode gravar aqui. O que que eu vim fazer hoje aqui? Por que que eu tô sozinha hoje nesse quarto aqui? Hoje eu vou passar por um procedimento cirúrgico. Mas Viviane, você tá doente, o que que tá acontecendo? Ou você vai pôr silicone, ou você vai fazer uma lipo? Ô gente, calma, calma. Palma, não priemos cânico. Até o final do vídeo eu explico tudo pra vocês. Primeiro vamos começar aqui, vamos fazer um tour por esse quarto aqui que eu tô hoje. Queria que o Samuel estivesse aqui, mas infelizmente é tudo isso que nós estamos vivendo, ele não pôde estar aqui comigo. Então, deixa eu mostrar o quarto pra vocês. Aqui tem uma caminha e tal. A bichinha tá meio amarela, né? Podia estar um pouquinho mais branca. Mas parte assim meio amarela, né? Mas faz parte. Aqui fora, eu mostrei pra vocês, tem uma varandinha. Achei o ponto alto desse quarto. E todo mundo aqui parece que tem direito a uma varandinha. Achei chique, viu? Parece quase um quarto de hotel, ó. Tem uma varandinha, você pode se alimentar aqui fora. Aí você tem uma vista aqui, ó. Essa daqui que você tá vendo é a Pompeia, aqui em São Paulo. O bairro da Pompeia, que fica aqui em São Paulo. Aí voltando aqui pra dentro, ó. Ainda tem mais partes aqui nesse quarto. Vamos descobrir junto, ó. Tem a caminha, né? Que nem eu mostrei pra vocês. Tem a comodazinha, que a bichinha tá meio capenga também. E aqui tem um guarda-roupinha, ó. Já coloquei minha bolsa ali. Gente, a única roupa que eu trouxe foi essa daqui, entendeu? Não trouxe mais roupa nenhuma. E tem um cofre aqui, ó. Parece aqueles cofres de hotel. Eu não entendi porque a moça que me trouxe aqui, que me acompanhou da recepção até aqui, a concierge, ó, que chique, falou que eu tenho que chamar a segurança pra vir mexer no cofre pra mim. Eu, pelo amor de Deus, gente, eu já mexi nesses cofres de hotel, né? Não é possível que eu não saiba mexer. É verdade. Aí, beleza. Tem uma televisãozinha. Eu acho que ali é um ar-condicionado, uma piazinha pra você lavar as mãos. E aqui, fica o banheiro. Bonito, elegante. Meu Deus do céu. É horrível. Gente do céu, que isso? Horroroso. Com essa cortina aqui, sei lá bem o que é isso. Tem uma cadeira aqui. Um espanto. Nossa, meio estranha essa cadeira, mas eu acho que... Ah, não. Ela tá de ponta cabeça, a cadeira. Não me diga. Olha, que legal. Temos recebidos. Nossa, eu vou abrir com vocês pra ver o que vem dentro. Bom, aqui tem um secadorzinho. Aqui tem uma piazinha. Agora vamos ver o que vem nessa bolsinha aqui. Vamos ver lá os nossos recebidos. Os recebidos aqui do canal. Eita, que Samuel tá me ligando e eu tô gravando. Desligou na minha cara. Vamos ligar pra ele de volta pra avisar que a gente tá gravando, pra ele dar um oi pra vocês e eu continuar mostrando aqui. Vou até vir pra cá, parece que no banheiro é mais claro. Gente, Samuel tá fazendo número 2 neste momento. Tem o neném chorando lá. Tá bom, mas eu vou terminar de gravar aqui, daqui a pouco eu ligo pra você. Dá tchau pra galera do canal. Tá, vamos abrir aqui pra ver o que tem aqui dentro. Vem um hidratante, um condicionador, um shampoozinho, 3 cotonetes, uma lixona, que bonitinho, essa miguelixa, esse menino sabonete, um pente de cabelo e um kit dental. Pasta de dente, fridente. É, isso aqui é uma toquinha de banho e essa bolsinha aqui pra você poder guardar suas coisas. Olha só a bagaceira que eu tive que passar pra poder estar aqui hoje, porque devido a tudo isso que a gente tá vivendo, eu tive que me submeter a um teste de... Jesus amado. Ai, misericórdia! Misericórdia, Jesus. Eu tô chorando. Abre bem a boca e eu consigo só passar assim na lateral. É daqui pra pior, meu irmão. Tem que abrir bem, põe a língua pra fora. Ô, gente, vocês viram aí? Eu pensei que aquele negócio tava arrancando, era catucando um pedaço do meu cérebro. Vamos falar abertura pra trás. Quando o técnico do centro cirúrgico... Abertura pra trás. Eu sempre chego no banheiro e fica na luz. Abertura pra trás ou pra frente? Não, pra trás. Tá. Daí, mas ele descobre no centro cirúrgico, mais fácil. Pode verificar qualquer lado, né? Já trouxeram aqui as minhas roupas pra mim ficar chique, elegante. Uma cueca descartável. É o quê? Cueca. Mano, bagunça é essa? Enfim, uma roupa linda, elegante pra me vestir, que eu vou me paramentar e ficar linda. Umas meinhas, uma touca. Ô bagunça, olha ali. Tô de jejum desde a 1 da manhã, agora já são 7h19. Ainda continuo de jejum, estou às 7 horas. 7 ou 6 horas, deixa eu ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 horas de jejum. Acertou. Enquanto isso, no lustre do castelo. Meu Deus! Veio pra desgraça, velho. Parece um siriguejo, um caranguejo amassado. Coloquei aqui minha roupa linda, maravilhosa. Que desgraça! Minha cueca, que é horrível. Gente do céu, pelo amor de Deus. É uma cueca mesmo. Chega, tem até aqueles negócios aqui, assim, sabe? Que tem na frente das cuecas aqui, aquela marquinha. Não sei porque que me trouxeram uma cueca, sendo que eu sou menina. Mas enfim, eu já tô aqui preparada. Olha só que coisa linda. Misericórdia! Maravilhosa. Só que não. Tô falando com o Samuel, como eu não posso ter acompanhante, tô aqui, ó. Falando com ele, ele tá lá no escuro. Já trouxeram aqui as coisas que eu pedi. A minha cobertinha, um travesseiro extra. Agora é esperar, tá da 9 horas pra doutora vir aqui. Ou não, sei lá, se vamos levar direto pro centro cirúrgico. Eu não sei, não tá uma bagunça só. Cada um fala uma coisa quando vem aqui. A doutora disse que ia passar no quarto. Aí viu o pessoal falando que talvez ela não passe. Eu não sei mais nada. É, só bagunça. E que procedimento cirúrgico é esse que eu vou fazer? Eu vou fazer um procedimento cirúrgico nas pernas, que é microvarizes, que chama o nome do procedimento. Que diabo é isso? É pra quê? É pra corrigir esses vasinhos aqui. Tá vendo que eu tenho esses vasinhos? Essas veinhas aqui que são um pouquinho mais escuras. Elas me incomodam bastante, mas bastante mesmo. Como minha genética não é lá muito boa em relação a esse negócio de varizes, a família do meu pai toda tem. Meu pai tem, minha tia tem, tudo lá do pai tem. Eu vou aproveitar a oportunidade e vou fazer, porque é algo que me incomoda muito. Chega a me dar um cansaço nas pernas, tudo. Então eu falei assim, vou resolver isso. E eu percebi que conforme os anos vão passando aí, vai meio que piorando, né? Que você vai ficando mais velho, tudo piora. Aí eu falei, vou aproveitar e vou fazer. E agora eu vou ficar aqui, ó. São 7, aproximadamente, quase 7h40, e minha cirurgia tá marcada pras 9. Eu me remexo muito. Saí da cirurgia já faz algum tempo, ó, tô aqui no quarto, o Samuel tá ali, tô falando com ele. E deixa eu mostrar pra vocês como é que eu tô. Até agora não me trouxeram meu alimento. Eu saí da cirurgia, era uma hora e meia mais ou menos, acho que eu tava no quarto já. São 3h30 e até agora não me trouxeram nada pra comer, só água. Tô cagado de fome. Deixa eu mostrar pra vocês como minha perna tá. Ó. Eles colocaram essa faixa por cima da meia que eu tenho que usar. Achei super estranho, porque a médica pediu uma meia de compressão e mesmo assim colocou essa faixa por cima. Eu não entendi muito bem como é que funciona, como é que vai ser. Tô na dúvida ainda, agora eu tô aqui esperando um alimento que eu preciso comer, né, gente? Meu Deus, tô de jejum desde a 1 da manhã. Já deu mais de 12 horas de jejum. Quero café! É! Demorou, mas chegou. Olha aqui, gente, minha comidinha, feijãozinho. Tá bagunça só aqui, mas que eu baguncei mesmo tudo, mas tudo bem. Um macarrãozinho, uma carninha, um arrozinho, um mousse, uma salada. Gente, eu tava com fome, viu? Agora vamos comer aqui um pouquinho pra ficar forte. Falou que minha aula tá prevista pra 5 horas da tarde. Glória a Deus por isso. Comer. Gente, acabei de comer agora. Aí eu fui olhar, tirar os cobertores das minhas pernas, porque eu queria mostrar pra vocês um pouco melhor. E eu percebi que tá saindo sangue. E eu não sei se isso é normal. Olha, a cama ficou um pouquinho suja de sangue e tô bem preocupada, não sei se isso é normal. Acho que eu vou chamar alguém aqui pra dar uma olhadinha em mim. Oi, tudo bem? Sabe o que eu ia ver? Eu queria, além de eu querer ir no banheiro, eu queria ver com vocês se isso daqui é normal. Eu tô sangrando. Ixi, dá até um arrepio, cê é louco. Ai, gente, tô com um pouco de medo, viu? Rápido, eu não quero morrer! Não morre não, não! Alguns dias depois estou eu aqui. Nossa, naquele dia lá no hospital, gente. Bibi, dá licença, filho. Eu não consegui continuar a gravação porque quando eu voltei do centro cirúrgico, eu tava grog de anestésico. Sério, gente. Eu chegava assim, eu fiquei acho que mais de 1h30 no RA, que é recuperação anestésica. É onde você fica voltando, acordando. Eu não lembro de eu saindo da sala depois da cirurgia, eu não lembro de nada. Só lembro eu lá na RA, tipo, lutando contra o sono, alguém falando comigo. Eu tava muito doido, meu velho. Passaram-se quantos dias? Uma semana exatamente após a cirurgia, eu já tô bem melhor, assim. Ainda estou de meia, tô com bastante hematoma, vou mostrar só um pouquinho aqui pra vocês verem como é que tá. Essa aqui é a meia pós-cirúrgica que a gente tem que usar. E esse aqui é um pouquinho dos hematomas, ó, que eu acabei ficando na pele. Tá vendo essas bolinhas aqui, ó? É da meia, aí acabou marcando um pouquinho mais. Depois sai, né? E foi assim que ficou minha cirurgia. Tô com um pouquinho de dor, assim, mas devido à cicatrização. A médica falou que é normal, né? Tipo umas pinicadinhas, ela falou que é super normal. Mas essa foi minha cirurgia. Espero que você tenha gostado aí desse vídeo, de acompanhar essa minha trajetória aí pelo hospital, pelo centro cirúrgico. Não consegui gravar tanto lá dentro como eu gostaria, porque eu tava sem acompanhante. Então não tinha ninguém meio que pra ficar gravando a minha ida pro centro cirúrgico. Então tudo que eu consegui gravar, eu gravei pra vocês. Então, ó, já deixa aquele like nesse vídeo. Se inscreve aqui embaixo no canal. Não esquece, por favor, se inscreve aqui embaixo. Compartilha esse vídeo com todo mundo. Quem quer saber de cirurgia, com quem não quer saber de cirurgia. Tem vídeo aqui muito legal. Tem vídeo do pesadelo na cozinha, tem vídeo de viagem, tem vídeo bagaceira, tem vídeo bagunça, tem vídeo de tudo. Então compartilha com todo mundo. Ativa o sininho pra que sempre que sair vídeo novo aqui, o YouTube te avise em primeira mão. E me segue lá no Instagram também, hein? Meu Instagram é Vivianne Miranda. Até o próximo vídeo, meus amores. Um super beijo. Tchau!